papai! Muito bacana essa volta pelas montanhas. Eu não sabia que seu carro andava tão depressa. Ha! Essa belezinha passa por qualquer... Legal! Que caso incrível, não é demais, pessoal? Escuta aqui vocês três, pulando o balanço e correndo as pedras de jeito nenhum. Doutor Cara de Coruja! Doutor Cara de... Família, pois não? Eu vim pegar as... Ah, claro! Entre, por favor! Em um minuto eu termino de preparar! Hã? Elas ainda não estão prontas? Não, mas eu tô quase acabando! Agora uma gotinha deste... Ah, não! O que eu estou fazendo? Não é esse agora! É este! Pronto! Agora eu preciso... Ai, vai logo, Doutor Cara de Coruja! Você é lento demais! Já vai! Já vai, Emília, já vai. Eu só preciso embrulhar, vou cortar um pedaço. Não precisa não, tá bom assim, obrigadinho. Então as pirralhas enviaram remédios, não é? Aqui nesse mundo tem comida, é que pode ser depois da janta. Então eles vão ver só. Vamos invadir as férias deles. Eu não sei, não. Parece que eles estão... Então vamos logo. Oi, pirralhas. Eu troquei seu comprimido. Nunca! Ah, chega! Você tá me deixando louco! Verdade, irmãzinha. Dream power, dream power, dream power, dream power.
好きは追いかけて